Meu povo, esse vídeo é muito especial. A convite de CoolSculpt, que é um tratamento não invasivo para gordura localizada, eu desenvolvi uma coreografia inédita para você mexer o corpo. Vem cá, aquelas gordurinhas que permanecem no seu corpo, mesmo você se alimentando saudável, mesmo você se exercitando, te incomodam? Pois é, gente, a mim também. E tudo bem você querer melhorar, porque você faz as regras do seu corpo e CoolSculpt pode te ajudar. Então seja o seu próprio padrão. Vamos dançar! Lore Prota. Avisa pros amigos, avisa pras parceiras, que hoje eu vou ficar só de bobeira. Hoje eu vou ficar em casa, tô jogadona na cama, no pique de fazer nada, juro que isso não é drama. Hoje eu vou ficar em casa, tô jogadona na cama, no pique de fazer nada, juro que isso não é drama. Eu vou dançando largadão, largadão, dão, dão. Vou mexendo largadão, largadão, dão, dão. Vou dançando largadão, largadão, dão, dão. Vou mexendo largadão, largadão, dão, dão. Vou dançando largadão, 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 largadão. Vou dançando largadão, largadão, dão, dão. Vou mexendo largadão, largadão, dão, dão. Esse jeitinho, hein? É assim, ó. Hooks on the beat. Avisa pros amigos, avisa pras parceiras, que hoje eu vou ficar só de bobeira.